Cheguemos no cumbi e fumo ao alfaiate. É isso mesmo, fumo. Nós tinha pressa. Pareceram muitos alfaiates que ele chamava Prindis. Prindis, no rua da igreja. Vizinho a casa da Antiguinha ali, onde... Ali. Inclusive tinha ali. A senhora que fazia camisa, como era o nome dela, ali na rua da igreja. Era mulher do Guilherme, dona Buriti. Dona Buriti. Fez camisa pra mim. Mim pra mim também. Minha sofreguesa dela. Fez camisa. Dona Buriti. Aí lembrou do Buriti, fazia roupa. Fazia roupa. Era. Era parente desse mestre Luiz. Tinha o filho dela, que era o Domingos. Domingos, que morreu em São Paulo. Morreu. Morreu em São Paulo. Menino bom, cantava. Gente boa. Gente. Era menino bom. Filho do... Buriti. O marido dela bebia uma cachaça doida, o marido dela, esqueci o nome. É. Depois eu lembro, os alfaiates do cumbi, sim. Fizemos 6 uniformes em poucas horas. Era uns caseando, alguns cortando e outros costurando. Daí seguimos amontado em caminhão para Berengue. É. Do cumbi, levando conhaque, comidas e seguimos para a queimada. Tomemos muito conhaque. Pulo caminhão. Não, pulo caminho, pelo caminho. Ah, é, pulo caminho. Caminho. É. Desculpe. É minha linguagem, matutez, eu não perdi. Eu não olhei. É. Era umas 12 léguas de distância. E o caminhão correu muito. Uma fubicazinha do Padre Belém. É, eu li, já li sobre isso, eu tinha conhecimento sobre isso. Na passagem do riacho, Zé Baiano brigou com o compadre Virgínio, cunhado de Lampião. Zé Baiano manobrou a pistola na perna para atirar em compadre Virgínio, que reagiu, mas por um triz não foi baleado. Nós sabemos a situação, cortando a briga. Partando a briga. Apartando. E Lampião sartou ligeiro. E desarmou. Tomando a pistola de Zé Baiano. Que era cunhado dele. E botou dentro d'água no riacho. Zé Baiano disse: capitão, se o senhor botou minha pistola na água, não lhe acompanho. Não lhe acompanho mais. É isso mesmo. Lampião disse: botei, tá botada. Acompanhe se quiser. Acompanhe se quiser. Cara retado. Decidido. Zé Baiano, Antônio de Naro, se partara de nós nessa hora. É. Mas depois Zé Baiano volta. Ele volta depois. Zé Baiano ficou até o final. É, depois ele volta. É. As mortes de queimada. Entremos a finar em queimada. Fazia muita farta a saída de Zé Baiano e Antônio de Naro. Homens de confiança. Homens de fiança. Exatamente. Nós era 18 e fiquemos 16. Encontremos o rio Tapicuru muito cheio, encostado na rua de queimada. Eu conheço o rio Tapicuru. Você também conhece? Conheço. Perguntaram a nós ali uns cambieiros. É. Que força é essa? É porque eles confundiam. Achando que era uma força policial. É, que eram os policiais, que eram os macacos. Cheio de bala. Que eram os macacos. Exatamente. Os macacos. Os macacos. Lampião respondeu: a força pernambucana. Isso eu tinha conhecimento dessa história um pouco. Sim. Que havia, quando eles chegavam, os moradores, os sertanejos, eles ficavam na dúvida, porque eles se vestiam em certas situações como se fossem policiais, porque os policiais também. Os policiais também faziam da mesma forma. E muita bala, A força pernambucana, eles responderam: que força bonita. Peguemos a canoa e travessemos o rio para a rua. Seguimos de marcha batida pro quartel. O que é marcha batida, sabe? Sim. Ligeiro. Ligeiro. É, aviando. Havia, menino. Marcha batida. Havia.
Disse Lampião aos macacos. Vem de espanhol, havia, anda ligeiro. Italiano também, italiano é havia, anda rápido. Disse Lampião aos macacos. Boa tarde. Uns macacos estavam tudo jogando ronda. Ronda. É, baralhozinho. É, baralho. E disseram, boa tarde. Nem olharam para eles, quase. Bom dia. Fala boa tarde. Diga bom dia, foi do dia. Diga bom dia, foi do dia. Diga. Bom dia. Do dia. Diga bom dia, foi do dia. Tudo bem? Tudo bem? Beleza. Boa tarde. Quase sem olhar para nós. Lampião falou para eles: todos vocês estão presos. Pro minha ordem. Pro minha ordem. Capitão, meu brigolinho? Dado pelo padre Cícero o título. O maior político do Nordeste. Não. O sargento Evaristo respondeu: quem são vocês? Ah, respondeu o compadre Lampião: Virgulino Ferreira, vulgo Lampião. E vocês vão morrer, seus cornos, mesmo? Ele diz assim. Vai morrer todo, sabendo, macaco safado. É. Lampião depois abriu a cadeia e soltou uns presos. Os presos. Aonde havia homem com 30 anos para tirar de cadeia. Ofício pronto soltou para eles descer para o engenho da Conceição na capital. Antiga Pedra Preta. Pedra, né? Como é que diz? Pedra Preta. Pedra. Estava preso, inclusive, dois soldados que tinha bolido com a filha de um velho. E então o velho a reclamou e eles tinham matado o velho. Lampião soltou uns presos todos e prendeu os macacos. Esse aí vai. Aí termina. Foi que Bota Seca foi e matou. Ah, é? Bota Seca matou porque ele mandou matar. Ele era de menor. É, Bota Seca era. Matou porque mandava. Bota Seca se juntou ao bandido, ele tinha, parece, no mínimo. Era de menor. 12 a 13 anos de idade. E sangrou, foi lá e sangrou os policiais. Conta aí, mostra aí. Foi um dos mais violentos do grupo do Lampião, foi só Bota Seca. Exatamente. O sargento Evaristo não morreu nessa quadra, ele deu uns agradecimentos a uma moça que foi peraí, lá de Queimada. Sabe essa moça aí? Dona Pombinha, que morava na Rua dos Ricos. Era essa moça lá que veio de Queimada. Foi ela que era valente e deu apoio a eles lá. Repara, Dona Pombinha era Dona valente. Era valente, era de Queimada. E seu Silva Lima, que era marido dela, era do DNR, o Denox. Você vê. Dona Pombinha, a mãe gostava. Muito, morava ali, perto do nosso prédio escolar, ali embaixo, grupo escolar. Eu sei, eu me lembro. Ela criava até o urubu. Ele estava naturalmente aí, com medo de morrer. Dona Pombinha. E acompanhou Lampião com nós pulas ruas. Um lixo sem bala no ombro. Nós fomos ligeiro na estação de telégrafo. Para cortar os fios, E quebremos fio do telégrafo. Sabido, né? Sabido. Ficando a estação sem falar. Hoje são as câmeras, né? Que pegam os ladrões. Depois foi que o compadre Lampião veio matar o soldado. Disseram que Bota Seca sangrou os macacos todos. Há muita mentira nisso. Ele contou para um antropólogo, doutor Estácio de Lima, catedrático aqui da faculdade. Meu amigo, é o autor desse livro. Mas você sabe que é um. Bota Seca estava nu, meio dos cabras, e naturalmente tomou parte junto dos grandes. Não foi ele sozinho, não, porque ele sangraria só. Que nada. Muitos fizeram. E as coisas que fez por ordem do capitão, que tinha de ser bidicido. Acusaram. Exato. Foi para complicar um menino que tomou parte igual aos outros. Eurico Dutra depois conseguiu a anistia a pedido do autor desse livro. Ele foi anistiado depois. O Bota Seca? Sim. Nós comemos de queimada porque nós quis. Dinheiro, bebida, nutrimento. De Bota Seca fazendo as coisas que disseram. Que fez o mandado de compadre Lampião. Estava cumprindo ordem. Exatamente. Quando Lampião deu atenuante ordem. Atenuante na jurídica. Ele se existia. Era até menor, porque, né? Era menor mesmo. É. Ele tinha 17 anos quando ele matou Lampião não fazia essa distinção.
Não, eu falo assim, pelo crime, não, pelo crime, depois ele foi julgado, né? Descobriu que ele era de menor e foi mandado, ele cumpria a ordem. Soldado mandado não tem crime, né? Quem mandou foi Lampião. Quando o Lampião deu ordem para as matanças dos soldados, houve também um bocado de tiro para a riba dos soldados. E muita gente correu pensando que tinha rompido uma brigada. Uns dois macacos morreram, de fazer gosto, como homem de coragem. Os outros esmoreceram. Só fazia pedir para viver. Verdade. Né? Um sargento, se não fosse a mosca, Dona também Pambinha. Tinha caído no ferro. Dona Pambinha foi corajosíssima. Saiu com eles na rua. É, e você ninguém mexe. Ninguém bole. E você ninguém bole. Danada. Lá ele não tinha medo. Dona Pambinha. Um dia meu pai contou com ela e disse assim, a senhora até é bonita, Dona Pambinha. Não, não foi isso. Antes foi isso. Quando o senhor Anil morreu, o papai foi visitar, né? Ele falou assim, ela falou, pois é, seu Benjamin, perdi meu Silva Lima, agora eu estou aqui eu sozinha, parecendo alma sem tabaco. Mas eu vou fazer uma pergunta. Eu tenho uma lembrança, a gente fazendo essas rememorações. Rememorações. Eu me lembro que Dona Pombinha vivia um pouco reclusa. Era, ficava reclusa. Eu estava viúva. E ninguém. E muita gente, às vezes, a gente chegava lá e brincava. Ela sabe o que é tabaco? Aí ia chegar de pó, né? É, a gente ficava. Já sabe o que é tabaco, meu filho? E chibiu. Tá todo arrumado. Sabe, né? Burro. Mesma coisa. Burro. Lá pra fazer cocó. Lá é cocó. Elogiado, Dona Pombinha. Mocó. Dona Pombinha, a senhora tá bonita, toda cheia de pó de arroz. As minhas custas, seu Benjamin, as minhas custas. Essa é a outra, a mãe do Edmundo. Ah, é? É a outra. Não era essa Dona Pombinha? Não, Dona Pombinha. A Dona Pombinha. Ela morava. Tem razão, ela era Dona Pombinha. Era a Dona Pombinha. A casa dela, eu me lembro, era do lado direito. Exatamente. A casa do tio Raimundo era aqui. É. A casa dela era. Quase em frente. Lá, um pouco mais na frente. É, muito bem. Como eu me lembro. E ela vivia reclusa. Vivia reclusa. Inclusive, a meninada, a gente, tinha mania de mexer quando chegava na frente da casa. É, ela criava urubu, ela cachorro. Ela ficava puta da vida. Ela era valente, cara. Ela ficava puta da vida. É. E ela pouco saía. É isso aí. E aí a história do comércio de Walter aqui. Ah, de Walter é bom também. O Walter sempre gostou, até hoje ele gosta, né? De querer ensinar quem falou português errado. Aí chegou um dia o Giga bebeu uma cachaça doida, né? E era semana. Era Semana Santa, viu? E falou assim, chegou na bandeira, eu tava lá, essa, ninguém contou essa, eu tava lá, falou assim, ô seu Valte, já começou errado, porque o nome dele é Walter, né? Walter. Ele ficava retado. Ô seu Valte, o senhor tem bacalhau? Ele disse, bacalhau não tenho não, eu tenho bacalhau, você quer? Ele disse, não quero não. Pensei que era na bodega, já que é o ginásio, até logo. Foi boa. Perdeu, peguei. E bacalhau era caro, que era porra, né? Naquela época, bacalhau não era tão caro. Não, eu vendi caro lá. Vim da Noruega, vim na barrica, de, né? É, na barrica. Eu me lembro. Você também vendia essas coisas lá em Euclides? Claro, eu era criança, meu pai tinha vida. Mas eu me lembro. Eu era cacheiro. Eu me lembro que minha mãe, na Semana Santa, ela tinha o hábito de comprar, inclusive, bacalhau e dar para os pobres. Ah, sim. Era costume. É era costume. Por quê? Nunca porque os outros não podiam comprar. E nós podíamos. E que era aristocrata. Bacalhau. Minha mãe fazia umas festinhas, dava arroz, feijão. A cesta feijão, básica, né? É isso mesmo. Na semana. É, eu era criança, me lembro. Mas algumas coisas ela fazia, montava e dava. É isso mesmo. E era caro, bacalhau era caro. Só comer bacalhau, quem tinha condição. Seu pai ficou viúvo, né? Não. Primeiro morreu meu pai, depois minha mãe morreu fazendo. 2 anos. Ah, nós fomos! Ah, sua mamãe! É, na missa, lá embaixo. Na missa, é verdade. Lá é mesmo, eu não conheci ainda. Né? Sim, mas termina o Lampião, que tem também o nosso teatro para gente ir, o nosso museu. E não vou dispensar você não, você vai comigo lá no museu para ver as posições heróicas, você aprender, que já está esquecido, né? E o que ela quer ver, que é o negócio lá. Aperta aqui. Já esqueceu. Eu estou até gravando isso aqui. Pergunta para Adriano. Pergunta para Adriano, não pergunta para mim. Estou caçoando, viu? Estou caçoando. Sim. Estou brincando. Estou brincando. Estou mangando. Brincando não. Brincando. É verdade.
E mangando. Sim, aí que é grande. Rapaz, a dona tá Paulina, mangando de mim. Tá mangando deu. Tá mangando deu. Oi, tu tá mangando de mim. É. Que dia chegou, rapaz? Que dia vai? Que dia chegou? Que dia chegou? Que dia veio? Né? Como tá bonitinho, mas em São Paulo é A Neuza, dona Neuza, foi lá visitar a gente. Foi? Aí ela falou, ótimo. Oito? É, oito, ela fala ótimo. Para, verdade, que legal. Peraí, rapaz. O pedacinho aqui do da dona Pombinha. Mútil, mútil, tá bem? É, mútil. Peraí, rapaz. Isso aí vem do espanhol, mucho. Mucho. É, muito bem. Exato. Como também o leite vem assim. Paulista fica mangando do baiano, falando ótimo, mútil. Tá mangando. É, muito bem. Ainda é a origem galega, né? É do mucho, do mucho. Sim, professor, diga aí, vai lá. O que é que fala aí? Quando Lampião deu ordem para as matanças do soldado, houve também um bocado de tiro para a riba do soldado e muita gente correu pensando que tinha rompido uma brigada. Uns dois macacos morreram de fazer gosto com o homem de coragem. Ah, se mostrasse coragem, morria herói, é, como macho. Né? Os outros esmureceram. Só fazia pedir para viver. O sargento, se não fosse a moça, também tinha caído no ferro. Pensaram que ele trabalhava para nós, mas porém era mentira. Mas porém é ótimo. Era mentira. Depois de baleado, o soldado era sangrado. Foi uma marvadeza horrível mesmo. Ninguém pôde ter gosto de se lembrar daquela desgraceira. Um dos macacos disse, mais ou menos, seus putos, vocês fazem isso porque são frouxos. Me dê uma faca e venha. Quem for homem, bando de peste. Esse morreu valente. Lampião falou pros presos que estavam trancados. Cai fora, rapaziada. Vou soltar vocês todos. Mandemos buscar o carcereiro que veio correndo cachado. Os presos disseram, minha Nossa Senhora, o senhor vai nos soltar mesmo? Que ninguém vai cumprir 30 anos de cadeia. Lampião disse, até passarinho de gaiola nós temos soltado. Vamos embora, rapaziada. Eles disseram, eita homem bom de todos os dias. Você sabe que muitos deles seguiram Lampião. Sim. Porque liderar bandido não é fácil não, tem que ter uma capacidade. E ele tinha liderança. É. Como conselheiro também. Lampião foi um líder. Não entro no mérito disso ou daquilo, claro. Entendeu? Mas foi um líder. Como foi? Muito, né? Mas o conselheiro superou, eu acho. Ah, sim. Dirigiu mais gente, é claro. O conselheiro, para mim, foi um dos maiores líderes da América Latina. Talvez tenha se igualado a Lampião alguns no México. Tem muito também na Rússia, viu? Aliás, no mundo inteiro. Na Rússia tem um parecido, tem uma história dele. Com a Rússia não passou a história dele. Parecido com... Os Estados Unidos, né? Sim, prossiga aí a história. De noite viemos dançar na intendência. Havia luz de motor. Pô, naquela época havia luz de motor. Tinha naquele tempo, tinha. Mostrando o bate. Vieram as moças novinhas, que beleza. Oh, delícia, nem me fala. As mulheres casadas e as mulheres sorteironas. Tudo junto. E uns furdunços das danças. Furdunço é o ralacoxa. Depois vem pro mal, quem quiser. Que beleza. Ele também se distraiu muito. Mas depois que ele conheceu Maria Bonita. Se aquietou. Ele se aquietou. Ele não traiu Maria Bonita, termina a história dele, né? É verdade. Ele era apaixonado. Era sim.